Oi, gente, aqui estou eu no Assassin's Creed Origins e hoje eu vou tentar subir lá no alto da pirâmide. Tem duas pirâmides lá no fundo lá. Eu vou tentar subir na mais alta, que tem um ponto de sincronização. Vamos lá então. Tá bem longinho, mas vamos curtindo as imagens aqui para ver como está até lá. É muita areia, hein? Areia para todo lado. E bem-vindo uma tempestade de areia aqui ainda. Nossa. Eita. É, acho que escapamos. Para mim, as duas parecem quase do mesmo tamanho. Isso aí, eu acho que eu vou subir por aqui mesmo. Pelo jeito dá para subir de qualquer lado, mas vamos subir desse aqui que está mais iluminado antes que escureça. É, dá um belo trabalho subir nessas pirâmides.
Nossa, ainda falta bastante, hein? Nossa. Opa! Quase que não subiu, hein? Ó! Tô aprendendo. Opa! Quase que eu erro. Mas estamos quase chegando lá. Falta pouquinho. Aê. Até que enfim. Para ver boa parte do mapa daqui. E ali está outra pirâmide. Maravilha. Então vamos descer, vamos sincronizar primeiro, né? Que idiota resolveu acampar aqui? Melhor dar uma olhada. E é isso aí. Vamos descer agora, né? Ui! Nossa! Escorregando tudo. Será que vai escorregar até lá embaixo? Ó, louco! Que maravilha, hein? Subimos a pirâmide e agora estamos descendo toda. Olha! Eita, gota! É. Vento ficando forte. Nada bom. Então é isso aí, gente. Nós vimos as pirâmides de perto aqui no Assassino Creed Origins. É isso aí. Eu vou ficando por aqui. Tchau. Fui. Dá um like aí.